uma chamada de atenção especial que já foi feita quando entreguei os recursos, mas há uma alteração no final da SS2 que vai estar marcado com fitas. Volto a relembrar do meio, não é uma corrida, não estamos na corrida, estamos num passeio que obviamente é um percurso aberto. Thank you.
Bora, bora, está aí. Direita. Não faço ideia. Eu acho que é para baixo, não é? Para baixo, bora. Bora. Pega a malta. É para baixo? Para baixo.
e filmando o outro. Não é sempre o mesmo. Thank you.
o almoço dos campeões. Vamos chegar a copos e sumos.